fazer um pudim, um ovo, ó. Foi leite condensado. Isso aqui é a água que eu coloquei lá do micro-ondas, água com açúcar pra caramelizar. Mas parece que não deu certo não. Aí leite também, ó. 8 colheres de leite. 8 colheres de leite. 8 colheres de leite cheio. 6 colheres de leite condensado. 6 colheres de leite condensado.